Olá, boa noite a todos. Vamos dar aqui mais uns minutinhos para entrarem mais algumas pessoas. Muito bem, vamos começando. Vamos começando devagarinho. Vou começar por me apresentar e depois vamos introduzindo o tema que me traz cá hoje, a convite da Aromáticas Vivas, a que agradeço e terei sempre muito gosto em colaborar com vocês. Para quem não me conhece, o meu nome é Elia Barros, eu sou nutricionista, licenciada em Ciências da Nutrição pela Faculdade de Ciências da Nutrição e da Alimentação da Universidade do Porto. Trabalho há cerca de 10 anos. Neste momento, o meu trabalho localiza-se em Viana do Castelo. Eu sou nutricionista e diretora clínica da clínica HB Espaço Nutrição. E sou, quem me conhece sabe que assim eu é uma apaixonada pela nutrição de uma forma geral, onde a nutrição pediátrica ocupa e ocupa cada vez mais um lugar muito especial. Depois da licenciatura fui-me especializando em várias áreas, entre elas a nutrição pediátrica, mais particularmente a alimentação no primeiro ano de vida, que é uma das áreas que mais me fascina. Fascina-me ainda mais agora, recentemente, e daí também a pertinência do tema, porque a minha mais recente formação é mãe de um príncipe de 6 meses. Isso já era uma área da minha eleição, foi uma área em que me fui debruçando ainda mais, sobretudo durante a minha gravidez e agora já no pós-parto. Começar por dizer-vos que a alimentação, tem um impacto enorme naquilo que é a nossa saúde, e naquilo que é a nossa qualidade de vida, e por isso é que é cada vez mais estudada, e sou suspeita para o falar porque é a minha área profissional de atuação. Mas o mais interessante de tudo isto é que cada vez mais percebemos que o impacto da alimentação no primeiro ano de vida e até um pouco antes do primeiro ano de vida, porque fala-se já com algum fundamento na alimentação no durante, portanto, no pré-fecundação até, e portanto o estado nutricional dos pais parece já ter aqui um impacto e uma influência muito interessante naquilo que é a saúde a médio e longo prazo da criança, do futuro adulto. Mas centrando-nos no tema de hoje, que é a alimentação no primeiro ano de vida, vamos tentar dividir isto, vou tentar dividir isto em duas fases distintas, mas que se complementam. Até aos 6 meses, mais coisa menos coisa, e depois dos 6 meses, debruçando-me particularmente sobre essa, que é onde por regra residem as maiores dúvidas e peço que coloquem todas as dúvidas que considerarem pertinentes, que é exatamente esse o fundamento do nosso direito. Portanto, até aos 6 meses, se tudo correr bem, se for vontade da mãe e se for possível, a alimentação privilegiada deverá ser o aleitamento materno, como todos sabem. E se falamos em aleitamento materno, temos obrigatoriamente que falar naquilo que é a importância da alimentação da mãe, porque no fundo é aqui o veículo, e portanto a alimentação da mãe, no pós-parto, durante a amamentação, tem uma importância soberba. Tem uma importância soberba porque é assim que o bebé tem o seu primeiro contacto, para além do contacto que teve durante a gestação com os sabores, e é assim que chega a nutrição e toda a composição do leite materno, é daí que advém a principal influência. Portanto, a mãe, deve melhorar os seus hábitos alimentares se eles não eram adequados anteriormente, mas deve sobretudo personalizar aquilo que são as suas necessidades. E as necessidades desta fase em específico, que é uma fase extremamente interessante, mas simultaneamente desafiante. O aconselhamento alimentar da mãe a amamentar não é o foco da nossa conversa de hoje, mas para terem uma noção e para se falar aqui de uma forma assim mais generalista, é muito importante, sobretudo, que não haja carências nutricionais, que por mais estranho que vos possa parecer, elas acontecem muitas vezes. Mesmo em mães que acham que estão a comer muito, porque comer muito é muito diferente de comer bem.
Associa-se também a esta fase no pós-parto um fator que eu acho extremamente importante, que é o cansaço, a privação de sono, que é algo que, por regra, juntamente com a falta de tempo, nos afasta de um padrão alimentar mais organizado e mais equilibrado. Daí que em consulta eu sugira sempre estratégias de pré-organização alimentar, antes do bebé nascer, porque depois é muito difícil. Há dias que poderão ser super tranquilos, conseguimos cozinhar e comer todas as nossas refeições dentro daquilo que é um horário dito normal ou aceitável. Há outros dias em que não conseguiríamos canalizar a energia para isso e, portanto, a pré-organização aí é extremamente importante. Muito importante a hidratação, como todos sabem, a maior parte das mamás sentem um aumento da necessidade hídrica, mesmo as que não tinham grandes hábitos nesse sentido, mas independentemente disso, a hidratação é extremamente importante, grande percentagem do leite é água e há aqui uma influência direta na produção do mesmo. Antes até de pensarem em estratégias, sejam elas alimentares ou de suplementação, para aumentar a produção de leite materno, devemos pensar se estamos de facto a hidratar-nos bem e a consumir nutricionalmente aquilo que é suposto para nós. E, portanto, aqui cada pessoa terá as suas necessidades. Há grupos alimentares que são mais importantes que outros nesta fase, nomeadamente as boas fontes de gordura, como é o caso do peixe gordo, do próprio abacate, dos frutos secos. São grupos alimentares a privilegiar. Vigiar, mas que por si só não fazem nada e devem ser vistos no conjunto. Portanto, até aos 6 meses, sendo possível e sendo da vontade da mãe, é este o aconselhamento. Não sendo possível, temos alternativas de fórmula infantil que também não devem gerar frustração, aliás, nas mamás, se houver uma necessidade de complementar, e cada caso deverá ser um caso, devem ser informados sempre com um profissional de saúde, pediatra, idealmente, ou nutricionista, mas especializado na área para que o aconselhamento seja de facto eficaz e eficiente. Depois, por regra, os maiores desafios e as maiores dúvidas dos papás surgem quando o pediatra nos diz, que vamos dar mais um passo e o leite deixará de ser a única fonte alimentar e vamos também introduzir os outros grupos alimentares, naquela fase, que eu acho incrível, que é a chamada diversificação alimentar, que ocorre, dependendo das características da criança, entre os 4 e os 6 meses. E que é aquela fase em que nós começamos a expor o nosso bebé a outros alimentos para além do leite, seja o leite materno ou o leite de fórmula infantil, porque já estes anteriores já não são suficientes, sobretudo pelas necessidades em ferro do bebé, mas não só, e portanto aqui é a altura aqui de dar mais um passo. Este passo deve ser dado com o máximo de tranquilidade, com a consciência de que o nosso bebé estará numa fase também de desenvolvimento digestivo, neuromotor, até mesmo cognitivo, que permitirá a aceitação de todo este conjunto, que é o posicionamento numa cadeira, não é? Nós de repente tiramos o bebé do nosso colo e da nossa mama ou do biberão para uma cadeira e confrontámo-lo, passo a expressão, com uma colher. Temos aqui uma consistência diferente e é este trabalho que deve ir sendo feito de uma forma gradual e muito tranquila. Chegando a esta fase da chamada diversificação alimentar, como disse, entre os 4 e os 6 meses, regra geral, temos duas correntes, se é que lhe posso chamar assim, muito em voga hoje em dia, e que, na minha opinião, não deveriam ser encaradas como duas correntes, mas sim como dois caminhos que podemos escolher o melhor de dois mundos para o nosso bebé. Portanto, é a chamada corrente tradicional e o baby-led weaning, ou o BLW, como também é conhecido, em que no primeiro há uma introdução alimentar baseada naquilo que é o mais que tem sido mais tradicional nos últimos anos. Portanto, é apresentado um puré de hortícolas, fruta e de forma sistemática conforme se vão introduzindo os alimentos através da colher. E no BLW há uma exposição do bebé aos alimentos, numa consistência que deve ser adequada, segura e devidamente estudada, mas é no fundo o bebé que gera a sua alimentação. E a introdução alimentar. Porque é que esta segunda corrente tem ganho, aliás, tantos adeptos e se tem tornado tão assertiva, digamos assim? Porque se percebeu também que um dos grandes problemas da alimentação infantil prende-se e prendia-se com o facto desta questão sensitiva, desta exposição sensorial, se lhe chamarmos assim, aos alimentos
ser feita de uma forma muito pouco eficaz, a evolução nas consistências ser feita de uma forma muito lentificada, e portanto vê-se nesta corrente uma solução para essa questão. Na minha opinião, quer enquanto nutricionista, quer enquanto mãe, há vantagem nas duas correntes e, tal como disse, devemos escolher o melhor de dois mundos e adequar, aliás, àquilo que é a realidade do nosso bebé. Porque nesta questão da alimentação, como em muitas outras questões ao longo da vida, nós podemos ter uma ideia, não digo que pré-definida, mas aqui minimamente concebida daquilo que pretendemos, mas devemos sempre adequar ao bebé que temos à frente, seja ele o nosso filho, seja ele o nosso paciente. Há aqui toda uma dinâmica que deve ser interpretada e cada criança é uma criança, como cada adulto é um adulto. Ou seja, na minha opinião, é igualmente correto nós usarmos a chamada corrente tradicional, que eu nem gosto muito da designação porque pode remeter para algo muito antiquado e não tem que o ser, e expormos simultaneamente o nosso bebé a texturas, cortes, consistências, promover este contacto da mão com o alimento. Sabe-se e está mais do que provado que uma criança que não consiga manter um contacto mão-alimento dificilmente vai ter confiança para o colocar no interior da sua boca. Por isso é que muitos de nós adultos temos ainda muitas limitações em termos de consistência. É muito comum encontrar em consulta um paciente que me diga, por exemplo, que não gosta de kiwi, mas que até gosta do sabor do iogurte de kiwi. E o problema dele com o kiwi, e é um exemplo, um mero exemplo, tem muitas vezes a ver única e simplesmente com a consistência e com o facto, com a textura do próprio fruto, algo que não foi devidamente trabalhado ou a que não foi devidamente exposto, ou muitas vezes, e é também isso que acontece com as nossas crianças, nós expomos uma vez ali uma situação de rejeição ou não é consumido até ao fim, e riscamos e pensamos, ah, ele não gosta muito disto e não vou expô-lo novamente. E é exatamente ao contrário, é aí que nós temos que insistir um bocadinho mais, é aí que nós temos que promover uma exposição. E esta questão sensorial, é uma questão extremamente importante e é uma questão que deve realmente ser trabalhada, seja qual for a nossa, forma e a nossa decisão quanto à exposição, alimentar e aqui esta introdução e esta diversificação alimentar. A chamada corrente tradicional, tem sido muito crucificada porque parece estar muito desatualizada, mas não tem que o ser porque são duas coisas completamente diferentes. Uma coisa é a forma como nós expomos o alimento ao nosso bebé, como disse, na tradicional, mais através da colher, somos nós que preparamos e fornecemos, e no BLW, uma exposição mais autónoma por parte do bebé. Outra coisa é os alimentos que nós incluímos numa ou noutra corrente. E aí sim deverão estar as nossas atenções, e aí sim, e concordo, durante muitos anos, embora ainda seja prática clínica em muitos locais, nomeadamente até nos nossos, em muitos dos nossos centros de saúde, por exemplo, em que tínhamos uma espécie de um calendário, uma espécie de um organograma que nos orientava sobre a ordem de introdução dos alimentos aos bebés. Percebeu-se ao longo dos anos e as últimas recomendações da ESPGHAN, que nós em Portugal assumimos também, através da Sociedade Portuguesa de Pediatria, no fundo foi-se perceber que não faria sentido, nomeadamente, a leguminosa ser introduzida tão tardiamente, era anteriormente por aconselhamento introduzida apenas após os 11 meses, sendo que não haveria necessidade de esperar tanto quando temos, por exemplo, um bebé vegetariano. Que logo aos 6 meses também o introduz, e se com ele corre tudo bem, com os outros à partida também corre. A seleção dos hortícolas e a seleção das frutas, percebeu-se também que não fazia sentido um faseamento e estarmos ali eternamente na maçã, pera, banana, deixarmos alguns legumes para depois do ano ou mais tarde, quando não havia uma justificação para que assim fosse. E temos, por exemplo, o exemplo de outros países onde as frutas são introduzidas de uma forma diferente, num organismo igualmente pediátrico em que tudo corre bem. Defendo também que devemos também ser racionais e, portanto, também não temos necessidade de aos 6 meses, de repente, querermos que em 2, 3 dias os bebés conheçam todos os legumes e conheçam todas as frutas e introduzir todas de uma vez. Temos imensos hortofrutícolas e falo neste grupo porque, na minha opinião profissional, deverá ser o primeiro grupo a ser introduzido, mais particularmente os hortícolas e, a posterior, a fruta. E, portanto, isto pode e deve ser feito de uma forma faseada. Mas é uma, por exemplo, é uma dúvida muito comum, aliás, em consulta, a questão de lá na tabelinha que me deram no centro de saúde tem que os legumes folhosos verdes escuros só podem ser introduzidos depois do ano, como é o caso, por exemplo, do espinafre, como é o caso da nabiça. Devo efetivamente esperar?
não têm nem há motivo para serem os primeiros a ser introduzidos, até porque devemos ter alguma sensibilidade com o teor de fibra dos alimentos que introduzimos nas primeiras chupinhas, ou purés de legumes, como eu gosto mais de lhe chamar. Porque já é uma diferença tão grande para o nosso bebé e um trato gastrointestinal que, embora esteja em maturação, ainda é muito precoce. Não temos que começar por um legume logo mais rico em fibra, mas estes legumes tidos como perigosos, e falava-se muito na questão dos nitritos, nitratos, não há motivo para o fazer, porque percebeu-se que só há esse risco quando as folhas estão deterioradas, sob má conservação, que acontece-nos, por exemplo, compramos uns espinafres, ficam ali 1 ou 2 dias até mesmo no frigorífico e a folha começa a ficar mais úmida, até com cheiro diferente. Portanto, aí esse não é um legume a selecionar e a introduzir numa sopinha, mas temos, por exemplo, a versão congelada ou então em bom estado de conservação ao natural e podem perfeitamente ser introduzidos. Outra questão muito comum tem a ver com o espaçamento de 2, 3 dias entre a introdução de cada alimento novo. Percebeu-se também que não é necessário termos esse cuidado com todos os alimentos. Caso contrário, como dizia ainda este fim de semana uma colega minha com quem também fiz uma formação na área, íamos ter um menino a chegar à faculdade e ainda não tinha introduzido os legumes todos e as frutas todas. Obviamente que isto deve ser feito também com consciência, portanto, a primeira vez que vamos fornecer um puré de legumes, devemos ter a plena noção dos legumes que lá colocamos e, quando colocamos um novo, devemos também anotar. Sendo que esse tal espaçamento de 2, 3 dias faz apenas sentido para os ditos alimentos alergénios, que é o caso de alguns alimentos que também deverão ser introduzidos no primeiro ano de vida, como o caso, por exemplo, dos frutos secos, como o caso, por exemplo, do iogurte. E portanto, esta listagem de alimentos alergénios deverá, aliás, exigir este cuidado de: introduzo hoje o iogurte, nos próximos 3 dias o iogurte deverá ser a única novidade que o meu bebé está a comer. Agora, por exemplo, faça um primeiro puré de legumes. Eu defendo que os purés de legumes, ou a sopinha, se preferirem chamar-lhe assim, devem ter sempre uma fonte de batata doce, ou, se quiserem introduzir o glúten na sopa, pontualmente a massinha, numa dose controlada, tal como a batata doce. E depois os hortícolas de adição, na minha opinião, deverão ser no máximo dois. Isto porque nós estamos a expor pela primeira vez o nosso bebé a um contacto com sabores novos. A noz, a sopa, pode nos parecer muito desinsabida, muito pouco saborosa, muito insossa, mas o bebé nunca conheceu outro sabor, portanto, aquela é a primeira exposição deles. Se nós tivermos uma mistura sempre de 4, 5, 6, 7 legumes, como muitas vezes me dizem em consulta: ah, eu faço-lhe uma sopa mesmo rica, junto todos os legumes que tenho lá em casa e trituro. A sopa nunca vai ter um sabor específico, ou vai sempre saber ao mesmo, para além de que podemos ter aqui uma sobrecarga de fibra, exagerada. Portanto, se fizerem um purézinho que tenha batata, por exemplo, um bocadinho de cenoura e uma alface, por exemplo, num primeiro puré de legumes, está super adequado. E depois podem tirar um e introduzir outro. Hoje, por exemplo, o meu bebé jantou um puré de couve-roxa. Couve-roxa é um legume que muitas vezes nós nos esquecemos de colocar na sopa. Tem um papel muito semelhante à couve-coração, apenas confere uma tonalidade diferente, e este contacto visual com cores diferentes também é um estímulo, quer na diversificação alimentar, quer na idade pediátrica mais tardiamente. Há uma creche com que eu colaboro. É muito engraçado, porque no dia que é a sopa de couve-roxa, descobri há dias que os meninos vão para casa a dizer que foi sopa de chocolate. E portanto, às vezes é mesmo isto: é sensibilizá-los para uma cor diferente, não haver no fundo esta neofobia. Os meninos, não no primeiro ano de vida, mas ali por perto dos 2, 3 anos, é muito comum também passarem aqui por uma neofobia, uma rejeição alimentar, até de alguns alimentos que já tinham anteriormente tolerado e ingerido com frequência. E portanto, quanto mais nós expusermos a estas texturas, cores, consistências diferentes, melhor para esta evolução. Falando em puré de legumes e falando na pertinência de ir diversificando o que lá colocamos, sem exagerar nas quantidades que colocamos de cada vez, não posso deixar de vos falar na questão das consistências. Há um pediatra com quem trabalho habitualmente que diz que nós temos os bebés Bimby, hoje em dia, para a sua publicidade. Isto porquê? Porque estes robôs de cozinha facilitadores levam a que haja aqui uma tendência grande a triturarmos sempre tudo naquela consistência perfeita que eles nos permitem.
os bebés habituam-se àquela consistência, a nós, pais, dá-nos aquela segurança de que não vai haver engasgamento porque está tudo tranquilo, e eles habituam-se àquilo e chegam à consulta bebés com 3 anos, mais velhos, que ainda só comem tudo assim, e os pais referem, ah, se a sopinha tiver ali mais um bocadinho do que quer que seja, um fio de feijão verde ou um bocadinho de couve, eles colocam para o lado, eles separam. Este trabalho tem que ser feito de uma forma muito mais antecipada. Ou seja, nós damos o primeiro puré, vamos imaginar, aos 6 meses. Passado 2, 4 semanas, a sopa já não tem que ser totalmente triturada, já pode ser mais gruleira um pouco, podem ser até alguns legumes cozidos a vapor e esmagados com o garfo, sempre muito bem cozidos, para que seja seguro, para nos dar a nós também, pais, uma segurança quanto à questão do engasgamento, embora saibamos que o reflexo de gag das crianças é incrível e somos nós muitas vezes que pomos as entraves nesta evolução, mas a consistência tem que evoluir, até porque cerca dos 7 meses já fará sentido que haja ali um pratinho a acompanhar a dita sopinha ou o dito puré de legumes, e não estarmos sempre presos à questão da sopa. Há pais que acham que é muito seguro. Com 2 anos, ele não come muito do prato, mas eu ponho-lhe tudo na sopa e continuo a pôr-lhe a carne e ponho-lhe uma série de legumes e ponho batata e ponho massa e, portanto, ele está bem nutrido. Até pode estar bem nutrido, mas do ponto de vista da evolução, aliás, não é correto. Há muitos pais que só se apercebem que há aqui um atraso nesta evolução quando, por exemplo, os bebés têm o processo de fala em atraso, não sendo este termo atraso o mais correto. E muitas vezes é o próprio terapeuta da fala que diz: olha, há aqui uma série de grupos musculares, não é? Que são os músculos aqui orofaciais, que não têm sido estimulados. Portanto, este é um bebé que não mastiga, é um bebé que só engole, e estes são exatamente os mesmos músculos que ele precisa para articular, palavras. Portanto, vá até ao nutricionista e aprenda, a diversificar aqui um bocadinho mais neste sentido as consistências. Será bom do ponto de vista nutricional e vai facilitar, aliás, a evolução também em termos de fala. Portanto, a questão aqui da nutrição no primeiro ano de vida e aqui mais especificamente a diversificação alimentar, é muito importante o aporte nutricional estar correto. Podemos ter uma noção a nível de quantidades, embora acho que não devemos sentir a pressão de ficarmos só presos a isso. Muitas vezes os pais dizem, ah, no seu dia exemplo do protocolo de nutrição pediátrica, tinha uma sopinha que tinha cerca de 180 mililitros, mas o meu bebé já há 4 ou 5 semanas que não consigo que ele coma mais que 120. Está tudo certo, desde que a evolução do bebé esteja bem. Eles são uns ótimos mediadores de saciedade. Somos nós que muitas vezes impingimos mais que o necessário. Devemos ter uma noção do mínimo aceitável, e por isso é que o aconselhamento profissional é muito importante. Mas também devemos flexibilizar um bocadinho mais esta questão, e não temos todos que fazer os 180 mililitros, desde que haja no total do dia um equilíbrio, um mínimo aceitável do ponto de vista nutricional e uma evolução do bebé dentro daquilo que são os parâmetros que o pediatra, neste caso, que é a pessoa correta para avaliar, considere bem, e aquilo que for o perfil da criança, no fundo. Em termos de alimentação, insisti aqui muito na questão dos purés de legumes, que é para mim a prioridade e é por aí que devemos começar. As frutas de seguida, deve ser servida uma fruta de cada vez. Se nos legumes é importante não haver grandes misturas, nas frutas é crucial. A fruta deve ser servida de forma isolada. Não quer dizer que pontualmente eu não possa servir um puré, por exemplo, de pera e ter um bocadinho de sumo de laranja, não é um erro crasso, mas devemos expor, pelo menos a primeira vez que o bebé vai comer determinada fruta, apenas uma fruta, para tal como referi nos legumes, para ele conhecer aquele sabor e também para que não haja um exagero em termos de ingestão. Fala-se depois no glúten. Há aqui uma certa pressão para introduzir as papas, para percebermos se há aqui uma intolerância ou não ao glúten, e esta introdução ao glúten não deve ser feita de uma forma tardia. Portanto, no momento em que iniciamos a diversificação alimentar, o bebé está preparado para a exposição ao glúten. É mais um alimento alergénio, tal como há pouco falei no amendoim ou no iogurte, e portanto é um alimento também que devemos respeitar os tais 3 dias, no dia em que introduzimos o glúten. Durante 3 dias deve ser a única novidade, para o caso de haver aqui alguma reação alérgica, sabermos que foi dali que veio. Quando falamos em reações alérgicas, os pais questionam muito quais são os sintomas.
Os sintomas são muitas vezes dermatológicos, mas mais exacerbados do que, por regra, outros que relatam. É muito normal que, se nós temos aqui uma mudança, não é? Temos aqui uma introdução da sopa, é muito normal que o bebé tenha uma alteração do trânsito intestinal, que depois muitas vezes leva a que a sua zona anal fique mais avermelhada, às vezes até com algumas borbulhinhas. Isto não é, à partida, um sinónimo de alergia. São outras reações mais exacerbadas que devem ser avaliadas por pediatria. São situações, por exemplo, de náuseas, diarreias estonteantes, vómitos em jato. Portanto, sintomatologias mais marcadas, mas qualquer dúvida que tenham deve ser registada, até mesmo fotograficamente, e comunicado ao pediatra nesse sentido. Falava no glúten, para dizer que, tal como referi há pouco, podemos introduzir uma porção de massinha na sopa sem termos necessidade de introduzir logo uma papa para percebermos aqui esta questão. Em termos de massinha na sopa, muitas vezes os pais relatam: ah, ele já está um bocadinho mais obstipado com a introdução da sopa, fui-lhe colocar massa, a sopa ficou muito grossa, ele não aceitou tanto, ainda ficou mais obstipado. Uma massa interessante de introduzir nestas primeiras sopinhas é, por exemplo, o cuscuz, que não altera assim tanto a consistência e permite-nos também, numa fase em que nós estamos ainda ali a contabilizar e a preparar à parte, de uma forma, numa pequena dose, não é? Porque é uma massinha que basta ser hidratada com água a ferver, introduzir no purezinho e nem que seja só naquela sopinha, para percebermos o impacto que teve. Depois, de uma forma gradual, teremos a introdução, portanto, de outras fontes de cereais. Temos aqui o dilema das papas comerciais e das papas caseiras. Percebo a relutância de alguns profissionais de saúde em relação à exclusão das papas comerciais por referirem a sua fortificação em ferro e outros minerais. Defendo também que uma criança acompanhada por um profissional de nutrição, nós conseguimos ter a percepção de que, se há aqui uma necessidade de reforço vitamínico ou mineral ou não, porque conhecemos o seu perfil nutricional ao pormenor. Muitas vezes, em contexto de consulta de outros profissionais de saúde, isso não é possível e acabam por ver nesta solução uma segurança. Relativamente às papas caseiras, elas devem também ser feitas com contapeso e medida, pelo que um erro muito comum é a papa caseira ser feita, por exemplo, a tradicional papinha da aveia, ser feita sem adição proteica. Há muitos papás que preparam, por exemplo, a maçã com a aveia, levam ao lume com água e servem isto como um lanche, que, sobretudo numa faixa etária mais perto dos 6 meses, é muito pouco. Teremos necessidade de introduzir aqui o leite, que pode ser perfeitamente o leite materno, como pode ser a fórmula infantil, conforme aquilo que o bebé estiver a consumir no momento. E aí temos já uma papa mais enriquecida e perfeitamente correta e adequada para um lanche. Teremos mais tarde a questão dos iogurtes. Nos iogurtes gosto sempre, eu digo mais tarde para não ser tudo ao mesmo tempo, porque não tem que ser muito mais tarde e não tem que ser introduzido tão tardiamente como aqui há uns anos se aconselhava. Por regra, ali por volta dos 7 meses faz sentido. Se até for um pouco antes e não se cruzar com a introdução de mais nenhum alergénio, não há nada de errado com isso. Relativamente ao iogurte, o importante é selecionar um iogurte adequado, e quando eu digo um iogurte adequado, não é um iogurte que tenha lá no rótulo iogurte para bebé, primeiro iogurte, iogurte especial para primeiro ano de vida. Não, é um iogurte natural, sempre natural. A partir do momento que expuserem o vosso bebé a um iogurte com sabor, nunca mais lhes vão conseguir introduzir um iogurte natural por questões óbvias, não é? Ele fica adaptado àquele sabor mais adocicado. Mais importante ainda, na lista de ingredientes, ter apenas leite e fermentos lácteos, não mais que isso. E, portanto, não há de toda uma necessidade, já para não falar que por regra são mais dispendiosos, de fazer iogurte especial para crianças, quando temos alternativas no mercado, até de muitas marcas brancas, naturais e adequados. Mas informarem-se sempre, porque muitos têm um teor de proteína que não é adequado para esta faixa etária, e muitos têm uma listagem de ingredientes que nada interessa também. E esta evolução da introdução alimentar vai ocorrendo até aos 12 meses, onde se diz que a criança deve integrar a dieta familiar. Eu gostava de terminar aqui a nossa conversa sobre esta alimentação no primeiro ano de vida, exatamente por aí. Vejo muitas famílias passarem aqui cerca de 6 meses completamente focadas naquilo que é a alimentação do bebé. E quando o bebé faz 12 meses e o pediatra diz pode integrar a alimentação familiar, é quase como se esquecessem tudo aquilo que está para trás e todo o cuidado que foram tendo. Esta integração na dieta familiar significa que é
muito pertinente que a refeição seja partilhada com a família, que a criança faça a refeição à mesa. Já não há uma necessidade de cortar o sal, que está completamente proibido, assim como o açúcar e como o mel, no primeiro ano de vida, mas não significa que a criança possa iniciar os maus hábitos alimentares. Portanto, se a alimentação da família é baseada em bons hábitos alimentares, esta integração deve ser feita naturalmente. Se a alimentação da família não é baseada em bons hábitos alimentares, é então momento para que a família melhore os seus hábitos para poder integrar a criança nessa mesma alimentação, porque os maus da fita continuam a ser os mesmos. Não faz sentido que no primeiro ano de vida hajam fritos de forma nem regular nem pouco regular, simplesmente não faz sentido. Após o primeiro ano de vida, isso não muda e deverão continuar a ser alimentos a evitar, assim como as carnes magras deverão continuar a estar privilegiadas face às outras e por aí adiante para uma série de alimentos. Sobretudo salientar que os alimentos extremamente processados são maus em toda a idade pediátrica, por várias questões, não só fisiológicas, não só relacionadas com o ganho de peso, mas também por questões neurológicas e neurocognitivas já muito estudadas, e sensibilizar-vos apenas para isso. Este cuidado no primeiro ano de vida é extremamente importante. A partir dos 12 meses podemos flexibilizar um bocadinho mais, mas continua a ser muito pertinente que os cuidados lá estejam, ok? Fico completamente ao dispor para alguma questão que queiram colocar relativamente ao tema. Se não tiverem questões neste momento, ou até se elas surgirem a posterior, estejam à vontade para me contactar, quer através do Instagram da clínica HB Espaço Nutrição, quer através do Facebook, onde também terão acesso ao meu e-mail, e estarei sempre ao dispor para responder às vossas questões, que são exatamente com a prática e quando nós damos a primeira colherzinha ao nosso bebé que vão surgindo, está bem? Pronto, penso que não tenho assim questões neste momento aqui no direto. Agradeço, a vossa presença e contem sempre comigo para qualquer questão relacionada com o tema. Muito obrigada a todos.